mesmo. Foi quando, andando pela rua, procurando... Decretado estado de sítio, amigos. Decretado fim do mundo. A quem recorrer numa situação como essa? A Deus? A Força Armada? Deixar tudo nas mãos de um governo desordenado? Cabe ao cidadão fazer a sua parte para que a coisa não desande. Se o fim está próximo, como afirmam os especialistas, cabe a nós fazer deste um fim digno. Se o caos e a destruição caros ao cinema americano. Se vocês me perguntam... Tremores de terra causam pânico no sul do Brasil. Qualquer indício de anormalidade tem sido motivo de alarde e o caos urbano começa a criar um estado de pânico. Moradores evadem as cidades e buscam refúgio no campo. Especialistas afirmam que o fim está próximo. Mas se intensificam, mas o ministro de Minas e Energia assegurou hoje mais cedo em um comunicado à imprensa que as companhias elétricas se comprometeram a continuar fornecendo luz, embora o abandono massivo de funcionários siga causando diversos problemas. Já o Ministério das Comunicações ainda não se pronunciou acerca dos crescentes problemas nos serviços de telefonia. Com o ano letivo interrompido, escolas abandonadas têm se tornado alvo de toda sorte de invasões e depredações. Gangues de traficantes fortemente armadas têm sido as maiores responsáveis pela onda de invasões criminosas e têm se tornado a principal fonte de conflito com as forças armadas e a polícia, segundo o Ministério da Justiça. Amém.
Um pirata, cadê a chave? Vou chamar o João lá. I'm just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. If we're in dance, selling each romance, oh, there will come a day when you will pass away. But what they say about me, when the end comes, I know there's a just a gigolo. Life goes on without me. I'm just a gigolo. Everywhere I go, you follow the bar. Selling each romance, oh, what to say. And now come a day, what would they say about me? When the end comes, I know there's just a gigolo. Life goes on without me, 'cause I ain't got nobody. No. I'm so sad and lonely. Sad and lonely, sad and lonely. Sweet mama, come take a chance with me, 'cause I ain't so bad. And I sing it. De buzipa, pliba. I ain't got nobody. Oh, it is. Nobody.
O João subiu na porra da caixa d'água, velho. Pra quê? Alô? Alô? Bi? A coisa tá feia, a coisa tá preta,
Quem não for filho de Deus, tá na unha do capeta. Tá perdido não. Paizão. Chamou Meirelles. É um paizão. Premiado. Meu pai. Paizão premiado? Né? É, velho. Detalhe. O que tem? Tem campeonato de bicho, velho. Igual tem de cachorro. Tira foto do bicho, mais fortão, mais colorido e tal. Ganha bicho, prêmio mesmo. E dá dinheiro, viu, velho? É. Gabi. Que isso, bicho? No carro aí, ó.
Bom? Aí. Aí, aí, Léo. Beleza? Bom? E aí, quem que é? Nossa. Figura, hein? Ah, esse aí é meu primo, falei, mal. Ô, Mauri. Beleza, né? Guarda isso aí, ó. Nossa, doido pra dar um milhão. Cara. Que isso. Olha o Gavito aí. Pode, né? Beleza? Você já tá entrando aí, né? Gabito! E aí, velho? Aqui você quer Marcílio, velho? Maurílio. Maurílio, Flamengo, velho. Tranquilo. Fica à vontade, eu tenho cerveja lá, tá gelada já, cachaça. Rápido é longa, mas chegamos. Demorando, mas chegamos. Heróis da Lugão, é isso, velho. Cara, ridículo de sangue, velho. E aí, velho? Beleza? Tranquilão? Tranquilo, fizeram boa viagem. Aí, eu fiquei chegando hoje, pô. Bora aí, solta esse sono aí, vambora. Alô, descer já. Tinha cama lá dentro, velho. Vocês estão dormindo aqui. Ah, você apresentou isso, né? Quê? Nossa, um protetor? Não. Só pra dar um... Que isso? Barnicada não, mesmo, pra, não, dar, pra proteger. Na sombra aqui, não tem nem sol. Não, gente. Só não adianta não, isso aqui é raio, velho. Não, é raio ultravioleto, é raio não sei o que, infravermelho. Já passou, tá bom. Então foda-se, velho. Não vou falar mais, não. Belo animal, hein? Campeão. Passou protetor já? Passei não. Vou proteger então, né? Nunca. É bonito. Assim que eu saí do sítio aqui, fui andando, não tinha ninguém na rua, assim. Aí quando eu tava chegando lá perto do bar do Sustinho lá, o vento... Sustinho? Era lá perto da Vaz das Flores. É, eu fui vendo que a gasolina tava acabando. Aí eu chego lá, esse aqui tá lá. Ninguém, cara, esse aqui é o cara chorando, bicho. Ninguém não, eu, né? Só eu lá. É, a gente tava, peguei, a gente foi voltando, aí na volta, contava assim, até arrepio, bicho. Passando assim, vocês já sabem como é que eu tenho medo, assim, de... Assim, de cavalo, né? Equinos em geral, assim, né? Aí eu passando, que era um cavalo no meio da rua, assim, morto, bicho, do dentão, assim. Aí eu lembrei, ó, negócio assim, até... Credo. E o... Lembrei de uma outra vez à noite que eu tava voltando pra casa, assim. Desci do ônibus, tava descendo a rua, assim. Aí, passando, assim, na porta da minha casa. Aquela iluminação, assim, sombria, assim.
Foi tipo um cavalo, assim, exatamente igual o mesmo. Eu acho que talvez. Eu não acredito muito nessas coisas, pode ser quase o mesmo cavalo, assim. Deitado, assim, morto na esquina lá de casa, postezinho certinho, assim, ó, pá, em cima. Que é negócio assim. Não tem onde ser mais cabuloso, assim, o cavalo. Vocês pegam ainda. Caralho, cortei. Porra, né? Mas vi? Lógico. Ouviu o pessoal, velho? O que tem? De boa? Galera, tranquilo, né? Por quê? Porque é barbudo. Cabulosão. Sei lá, pra encomendar o caixão já, acho. Só fica chapando? O dia inteiro. Cachaça, cerveja. Eu cortei bonito, viu? Ó. Tem um outro caladão também, um grandão que tava cá. Faz esse cruzeiro? A vez do cruzeiro. Não quer lá de boa. Tranquilo. Conversa não? Ah. Mais na dele mesmo. Dorme pra caramba. Você viu a camisa dele meio apertadinha, né? Os caras que gostam de dormir, só. Não pode ficar de boa com a galera aí que. Os nega é sangue. Não tem erro não. Pode ficar à vontade aí. Já. Caralho. Cai não. Tá mandando as ruins, né? Não, pô, tá difícil aqui, mano. Ó. Cai no chão. Caralho. Vou ajudar, não. Toma do brioco aí, filho. É, galera, vocês nem pra avisar, né? Sobrou porra nenhuma no macarrão. Aí. Sobrou macarrão? Não, nada, velho. Tá faltando comida. Vou matar umas galinhas que estão lá embaixo. Na roda? Roda? Não, mata uma só aqui. Quantidade quatro, de gente que tem? Ah, mesmo assim. Duas? Ainda mais essas galinhas caipira, fibrosa pra caramba. Só que eu não sei fazer, assim. Eu sei matar. Mato bem, mas. Eu sei fazer. Galinhada é mole. Pegar a galinha, deplorar ela, fazer um paneladão lá mesmo, cozinhar, tranquilo. Tu sabe matar mesmo, pô? Tem isso. É fácil, você pega a galinha, depena o pescocinho dela, assim. Coloca um prato com vinagre. Embaixo pro sangue descer ali, o talhar, e fica com a pessoa misturando, assim. Você já viu fazendo? Eu já fiz. Muitas vezes. Eu sou bom matador de galinha. Vamos matar a de galinha. Aí depois que você corta o pescoço, ela morreu. Você ferve uma vasilha com uma panela com água, né? Ferve uma vasilha e tal, coloca lá dentro. Aí o pelo vai ficar, as penas vão ficar fáceis de tirar. Você só vai depenar assim depois abrir. Não tem eu não, só não sei fazer assim. Ha ha ha!
Flamengão, que jaqueta é essa, bicho? Calorzão. Essa jaqueta aqui eu comprei num brechó, se um dia eu fosse pro exterior, né? Nunca usei. Buscar mais cerveja. Acredito que vocês fizeram isso. Estão comendo merda. Foi isso, velho. Eles mataram o cisne do cara, velho. O cisne era campeão, bicho. O xodó do pai. Putz. Não tinha mais que ser campeão nenhum, né, velho? Tá bom pra caralho. Essa tal liberdade, se estou na solidão pensando em você. Eu nunca imaginei sentir tanta saudade. Meu coração não sabe como te esquecer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Troquei demais, amava por uma ilusão. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Não é assim que acaba uma grande paixão. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia, quero me perder todo em você. Você é tudo que eu queria. La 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 la
amor. Nosso amor do sonho. A magia nossa cor. Nossa cor marrom. Marrom bombom. Marrom bombom. Nossa cor marrom. Marrom bombom. Eu olhei pra ela e ela me olhou. Mas a mão na escola. Mas ainda não porque me deixou. Volte pra mim, meu amor. Liberta DJ! Eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar. E ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Eu só quero é ser feliz, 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 feliz. Onde eu nasci, onde eu nasci. E poder me orgulhar. E ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Vem, só, vai. Aí, Marcinho, Marcinho, Marcinho. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Aí, Marci! A coisa tá feia. A coisa tá freira. Quem não for filho de Deus tá na unha do capeta. Só uma mulher bonita, assim, surreal, bicho, surreal mesmo. E... era acho que 5 ou 6 putas, não sei. E o cara tava sabendo, assim? Não, eram os dois que tinham feito a treta toda, assim. Os amigos que não estavam sabendo? É, o resto dos convidados que não sabiam, ninguém sabia de nada. Tipo, na hora que chegou a ambulância, acharam que era o resgate mesmo, todo mundo preocupado. Achei até que ia acabar a festa. Aí, de repente, era melhor do que sair do meio do bolo, assim, mas da ambulância. Que isso. Essas festinhas sempre boas. Será que a gente não arruma uma dessa aí, não? Com puta? É, onde? Onde? Ou, olha o seguinte, né? Tá ali. O quê? Tá ali. Tá. Eu tenho um amigo. Um amigo, assim. Íntimo. Que tem mais tempo, assim. Ela vinha aqui, né? Eu chamava, às vezes tava meio mal, assim, né? Os lances da minha vida, assim, tudo, né? Aí eu chamava ela, né? Ela trazia sempre mais umas 2 meninas, assim. Não sei, fala de passar lá, acho que ela me considera muito, assim, né? Provavelmente ela não deve ter mais compromisso nenhum, né? Às vezes traz as meninas, assim. Porque senão ela tentava, elas vão ter que sair de qualquer jeito. Comprar papel higiênico, comprar comida, porcaria, tudo, as meninas. Rola de passar aí no lugar. Não perdemos nada tentando, não. Já que ela vem, assim? Ou, se a gente encontrar com ela, acho que ela vem assim, viu? Nesse lugar a gente consegue trazer pelo menos mais umas 2 meninas. Assim. Né? Vai.
Porque ela meio que... Ela, na verdade, ela já... Um dia fica mais por conta de agenciar as meninas mesmo. Saquei. Então sempre vem as meninas do interior, né? Divide apartamento com ela, assim. Como se fosse estudante de faculdade mesmo. Ela mesmo, até. Às vezes não pagar a faculdade. Esse caso triste, entendeu? O pessoal animar, a gente pode falar com eles, uhum. Se quiser. Ô, falar em animar, vocês não animam de encher essa água aí, não, velho? Esse negócio tão sem água. Ó. Thank you.
chegou, demorou.
Chega aí, João. E voltar? Melhor. Olha, eu falo já, hein? Um, dois, três e já! Deu João. Perdi feio. Deu João. Mas vamos de novo. Bora. Só pra testar o adversário. Aqui, de novo, no já, hein? Hein? No já. Ó. Ó. Respira aí, ô fumante. Deu aí? Um, dois, três e já! Deu João. Deu João. Nem fudendo. Deu só, deu João. Pula aí, Gabi! Ai, João. Pula aí. Qual que você quer? Deu João, ó. Se fizer bicicletinho. Bicicletinho o quê? É. Demorou então. Ô, João. Vamos bater um futebol aqui. Caralho, então. Futebolzinho você é bom, né? Já. Alguma coisa tem que ser. Que merda! Nossa, Gabi! Vai pôr uma calça! Né? Mesmo, toda! Furada ainda, cara! Foi lá! Dá seguro. Você botou flash? Bom dia. Já deu? Não. Foi? Foi sim. Olha lá. Deixou um negocinho ali. Vai separando o time aí. Aqui já tem. Olha lá, as fotos aqui. Falou aqui. Aqui? Vamos lá. Vamos lá, gente. Eu sou do Gabi. Meu café vem? Ô, Léo. O que tem? Quatro gols. Vocês quatro aí? É. Quem vem no gol pra vocês? Pra mim. Vamos lá. Sou do seu time. Tá vindo onde? Lá de lá. Sai da bola. Ali? É. Pode sair, gente. Já. Vou ficar mais na frente. Hein? Vou ficar mais na frente. É nosso que contra os cruzeirenses, hein? Marca isso aí. Vamos lá. Valeu, pô, pera aí. Valeu. Nossa senhora, aqui ó. Passou. Boa. É nossa. Saco. Aí. Tá no bom. De pé, Flamengo. Tô de pé, ó. Ô, não, passei, ó. De pé não, Flamengo. Opa, dois chapéus. Então vem então, Samuel. Pare! Oh, Mão, Drezeira. Passou por cima. Boa, tá. Entrou, Drezeira. Olha, Léo. Vai. Virar. Opa. Tô vendo, Samuel. Nossa. Boa passe. Esse aqui é... Quem não tava atrás de forte agora, hein? Quem não tava forte aqui? Aqui, ó. Vamos embora. Vamos, isso. Peraí, isso. Saiu, saiu. Tá amarrando o cardápio, é isso? Pera aí. Vai embora. Tô feito, Drezeira!
rápido, hein? Ô, Léo, ô, Léo. Solta aí. Ó, cruzamento. Parilha atrás. Ô, Léo. Nossa, toma o chapéu. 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 Léo, rápido. Vai lá, Samuel. Tô feitão, Samuel. Olha, ladrão. Tô feitão, Samuel. Tô feitão. Samuel, toca o seu. Toca e passa. Do feitão, Samuel! Vamos virar lá, hein? Do feitão! Vai lá. Cheio de marra ainda, né? Olha lá, bosta! Sabia, Samuel. Sabia. Vai lá e pega agora. Vou lá na puta que pariu. Caminho. Ô, Flamengo, vai descansar lá no sofá, velho. Galera, o Flamengo. Cheguei. Tá virando noivo. Vou levar ele. Vou levar lá pra dentro. Tá? André, ajuda aí a carregar, velho. Não, ele é pesadão. Tá muito tempo. Não, eu não vou dar conta. Pega aí, velho. Vamos lá. Peraí. Vou pôr no chuveiro lá. Vamos. Aqui, ó. Só dá pra. Dá pra contar até 30?
Aham. Então eu vou começar, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vou lá, hein? Não vai ficar aqui não. Não, só esconder. Nossa, tá, fica aí. De bosta que tá aqui. Vaca, os vacas ali. Chama uma vaca. Chama uma vaca. Matilda. Tinha isso? Cristão? Não. Tinha isso. Criava vaca, assim. Assim, criava novilho. Na verdade, assim, porque meu avô, ele deu para os netos, se prometeu, todos os netos iam ganhar uma vaca. Uma vaca para cada um. Aí, assim, a minha foi a única que vingou, assim. Minha irmã, ela morreu, a outra irmã não deu lugar, meu Deus, não vi, vendi, assim. Aí ficava, só que, assim, combinado, Matilda ficava na casa do, no sítio do meu tio, e ele, o combinado é assim, fica lá, aí ele me dava o leite, assim, eu vendi o, ele me dava o leite, não, eu vendi o leite da vaquinha, e aí eu tinha que me dar um dinheiro, assim, mas ficava com uma parte pra ele, pra pagar, né, tá lá também, mas aí, só que não dava nada, não, sou meu tio, sou foda, ficava lá, não dá bosta nenhuma, assim, uma vez, até falando lá, assim, ele falou assim, tô te dando leite, só pai de leite, então te dá um leitãozinho. Ele trocou o que você tinha que receber? É, um leitãozinho, aí eu recebi o leitãozinho lá e tal. E só que teve uma vez, a gente foi lá, meu tio filho da puta, né? Foi assou meu leitão, só leitão no jantar. Mas você não comeu leitão aqui? Eu comi, eu comi com meu leitão lá também, isso é foda. Mas, assim. Não, mas você comeu seu próprio leitão, né? Eu comi, é foda, assim, mas eu dinheiro, fiquei sem dinheiro, assim, não tinha dinheiro. Leitão, fiquei sem leite, tem leite mais. Entendi essas vacas tudo. Mas vou pôr na poupança. Mas você não tem a. Engraçado. A Matilda, meu. Existe mesmo? A Matilda já é. Assim. A Matilda morreu, sei lá. Eu vendi. Não vou ficar criando ela mais, não. E os bezerrinhos? Sou rei do gado, não. Bezerrinho vendi também. Criei novinho. Esses 500 que eu tenho dinheiro na poupança, é o que me sustenta, assim, né? É, o que eu tenho. Dela, o dinheiro que provisa?
Vem do bezerrinho, tem novilho, tem criador de novilho. Gerou, tipo, bastante? Ah, gerou, sim. Entendi. Não gosto de animal, não. Tá bom, mas só se for pra comer. Eu nunca tive paciência com animal, assim. Ah, no meu sítio lá, eu só falei com minha mãe, se ela colocasse um cavalo lá, você nunca mais voltava, assim. Lá em dois? Eu falei com ela mesmo, mãe. Juro, assim, ou eu ou o cavalo. Você tem cara que... Fala, você tem cara que daqueles que saem na cidade com cavalo, não, assim. Não, não. Embora minha cidade tenha pessoas que ainda façam isso, mas... As meninas gostam, né? Hã? As meninas que gostam. Não, isso não existe, mano. Não, lá em dois anos, não. Esses cavalos, enche de carrapato, aí você vai pro sítio, fica 5 minutos, já dá 13 carrapatos, assim. Bicho, detesto sítio. Não, odeio animal. Detesto sítio, roça, esses negócios ficar em roça, detesto isso. É um saco. Você sabe que ali, sim, o esquema é pesado, né? Ela é do rock mesmo, assim. E aí, foi lá em casa cortar meu cabelo, cara. Uma situação bad, assim. Tinha ninguém em casa, né? Só eu marquei dele lá cortar, só dar uma ajeitada mesmo. Foi, bicho, chegou lá, botando as cartas na mesa já, sacou? Não. Pó mesmo, pesado. Achei que tinha parado já. Não, tô cheirando. É. Lembra que dia que a gente conversou? Merda. Então, chegou lá só no cartãozinho de crédito só. Falei assim, calma aí, tio, que isso aí não é pão de queijo, não. E junto, que lembra, assim, né? Pois não sabia que a gente ia fazer um bolo, não, que é só cortar o cabelo. Aí, ficou na situação lá, né? Você vê o cabelo como é que tá aí. Daquele jeito, né? Mas lá é foda, mano, demais, cara. Daquela idade, não tem... Igual aquele dia lá na sua casa. Não, eu desisti. Passa mó vergonha só. Fala. Nossa. Ó, e aí? Chega aí, velho. Chega aí. Vergonha alheia total, né, bicho? Nem falo nada. Fiquei até com meio com preguiça, safado, assim. Né? E aí, meu irmão? Olha aí. Beleza. É, na próxima vai ser você, né? É. Ah, Deus salve todos ainda. Alguém pode salvar todos. Acho difícil. Conheço o sítio muito bem. Acho que vou encontrar todo mundo. E esses tijolos aí, bicho? Ah, isso daí eu ia fazer uma casa aqui. Não desisti. É? Não. Aqui antes tinha uma casa. Ah. Meu pai e minha mãe compraram isso daqui quando eles namoravam. É só um lote, não tinha nada aqui, não. Eles foram fazendo, né? Fizeram essa casa primeiro. Aí depois derrubou. Fez outras duas casas ali atrás. Depois derrubou de novo, né? Reformou. Aquela casa ali agora. Aí eu pensei em fazer aqui, ó, né? Um cantinho pra mim. Fazer minhas coisas, eu desisti. Mas
massa o sítio, né? É... podia ter cavalo. Assim, vontade de andar de cavalo. Quando eu era pequeno, eu adorava andar de cavalo. Mas quando eu tinha uns 13, 14 anos, assim, lá no sítio da Inês, a gente foi com meus pais no fim de semana e eu caí do cavalo. É. O cavalo empinou, assim, bicho. Aí fiquei meio traumatizado, assim, não, nunca mais andei. Eu tive vontade de andar de cavalo e tal. Cavalo é bom, né? Você curte? Ah, eu gosto. Acho bonito. Nunca andei, não. Mas sim. Eu gostava de desenhar cavalo. Consegui desenhar eles de perfil, assim. Desenhar de frente ficava uma bosta. É mesmo. É. Eu começava a dar a crina, né? E a crina fazia assim a curva, o rabo. As ferraduras, né? Fazia um macelo. Mas é, bicho eu sempre desenhei mal pra caralho. Desenhava bem gente, assim. Mulher. Mas é. Né, tem tudo, assim, pra caralho. Eu gostava de desenhar mulher, mas não vai ficar tudo feio. Aí eu parei com esse trem de desenhar. Bicho, fome pra caralho. Eu tô com fome também. Vamos lá pra casa, velho. Esquentar a comida, né? Porque macarrão duro. Ô, oh, levanta aí. Olha a outra ali.
E os Partaxós, laia, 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 laia. E os Apaches, laia, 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 laia. E o John Ford, laia, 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 laia. E o Orson Welles, laia, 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 laia. E o Candeia, laia, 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 laia. Falta meio minuto de cartão, continua. Falta meio minuto. E o Pedro, vai lá, vai lá.